Buenas, pessoal! Hoje eu vou ensinar vocês a fazer essa maravilha. Brigadeiro de creme brulee. Sem segredos. Vem comigo! Bom, pessoal, estou com todos os ingredientes aqui separados. Vamos começar pelo começo. Uma panela, essa minha esmaltada, mas pode ser qualquer uma que vocês tenham em casa, seja de inox ou mesmo de teflon. A nossa panela aqui ainda está fria. Eu vou manter o fogo desligado aqui nesse primeiro momento, para a gente juntando os ingredientes. Vamos iniciar então com uma caixinha de leite condensado. A medida dessa caixinha é mais ou menos uns 400 gramas, 395 se não me engano. Ainda desligado o fogo, vamos juntar nossas 6 gemas. Uma colher de sopa de essência de baunilha. E uma colher de sopa de manteiga. Eu estou usando com sal porque eu gosto que dê um toquezinho salgado nesse nosso doce, que fica bem bom. Agora, ainda antes de ligar nossa panela, vou dar uma misturada geral aqui, para depois a gente acender o fogo ou ligar, no caso dessa aqui que é elétrica. Pronto, já dei uma misturada geral aqui. Agora eu vou ligar esse meu cooktop na menor chama possível e vamos começar a mexer o tempo inteiro. Vou mostrando para vocês o passar das etapas aqui. Esse é o processo, a gente tem que cuidar para que não pegue o doce no fundo da panela. Uma dica que eu vou deixar para vocês, que provavelmente eu vou precisar aqui, ó. Com o passar do tempo, ela vai formando os gruminhos aqui no meio desse nosso doce. Para a gente diminuir esses gruminhos, o ideal é a gente ter aquele mixer, sabe? Um aparelho comprido que tem uma hélice na ponta, tipo um liquidificador, para a gente colocar aqui, ó. E aí dilui esses gruminhos. Para formar o docinho tem que acertar a densidade aqui. Não dá para desligar agora, porque claro que está gostoso essa mistura aqui já. Porém não vai conseguir formar aquelas nossas bolinhas do brigadeiro. Né? Outra dica que eu gosto de fazer esse doce, seja brigadeiro de Nescau ou brigadeiro branco ou esse creme brulee, eu gosto de fazer com uma panela grande, larga, para que tenha bastante espaço de contato da massa com a panela, assim vai mais rápido. Coisa de 5, 7 minutos aqui no máximo, a gente já deve estar chegando aqui no ponto. Bom, agora sim ficou pronto, esse é o ponto que eu quero aqui, ó, reparem, para a gente deixar ele gelar um pouquinho, para a gente finalmente fazer as bolinhas e finalizar o nosso creme brulee. Pronto, desliguei aqui, agora a gente vai deixar aqui durante uma hora, duas horas na geladeira, vai ficar ele ainda mais firme e pronto para a gente fazer as bolinhas, logo mais eu mostro para vocês. Olha, nosso brigadeiro de creme brulee já ficou frio, agora é o seguinte, a gente vai fazer as bolinhas, eu vou passar aqui no açúcar cristal. É importante ser o açúcar cristal, porque nós vamos depois maçaricar. E se o granulado dele é um pouquinho mais espesso, fica melhor aqui na hora do maçarico. Pode ser o cristal, pode ser o demerara também. São os dois açúcar que mais ficam, né, um aspecto melhor assim na hora do nosso maçarico. Então, pra a gente não ficar com esse creme brulee grudado nas nossas mãos, a dica é pegar um pouco de manteiga e esfregar nas nossas mãos pra gente fazer as bolinhas então. Vamos nessa! Agora é a hora mais legal. Hora de maçaricar. E é isso, essa maçaricada aqui na volta do nosso docinho vai deixar ele com uma camada de açúcar cristalizado por cima
e macio por dentro. Fica ótimo na hora da mordida. Isso na teoria, né? Vamos ver se na prática isso se comprova. Espetacular! Vocês precisam fazer isso aqui.